tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Hoje eu estou com o papai. Olá, pessoal. Vamos jogar com... Sara. Sara, hoje. Sara hoje ou Sara de Jesus Menezes? Sara de Jesus Menezes. Pensei que era Sara hoje. Sara de Jesus Menezes. E hoje vai jogar o quê? Hoje a gente vai jogar um joguinho de continuar os desenhos. É bem assim, tipo, tem um desenho aqui, aí tipo, se tiver uma, faltando uma perna, você vai colocar. É. Se tiver faltando a cabeça, você vai colocar, só que hoje não existe médico que cola pescoço, não existe. Mas antes, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e compartilhando o vídeo com todo mundo, com o papai, com a mamãe, com a vovó, com todo mundo. E tudo isso é de... Graça! Então, vamos começar o vídeo. Solta o play. Olha, pai, assim, ó. Viu? Aí aqui na setinha, aí coisa. E aí, pessoal? Esse jogo é bem legal. Vai. Você tem que fazer um círculo. Ele tá querendo... Tirar uma foto. Ah, uma selfie com a namorada. Com o celular dele, oi. Apertando essa aqui. Próximo. Ele quer... Ai, pessoal, tô gostando do joguinho. Ele quer sentar no banco. E eu colocar o braço no pescoço da namorada. Não sei, hein. Será que... É. E agora? Puxa ele pro banco. Oxi, ah, era assim, a perna da cadeira. Nada a ver. Nada... Aí era. Era aqui. Vai, sua vez. Talvez pintar aqui assim. Ah, não. É a bolsa da menina. Agora, peraí. Deixa de novo. Ele tá querendo um copo. Não, a vela. A vela que tá escura. Cada um vai duas vezes, né? Não, eu vou várias vezes, você só vai indo. Não. Tcharam. Canudo da menina. Tá faltando o óculos dela, de filme. Coloque. De não tem que fazer isso. Que óculos mais horroroso. Peraí, já sei. Fazer isso assim. Não, tem que fazer um quadrado. Vai, tem que fazer o café dela, faz. E aí, pessoal, tô gostando do joguinho? Café. Eu quero ver chuva de like, muita chuva de like, muito like. Quero ver muito. E pessoal, me siga no meu Instagram, arroba Sara de Jesus Menezes. Tem que ter aqui um centro. A mesa, pai. É, pois. Ah. Vamos lá. Esse jogo é muito fácil. E aí agora? Uma nuvem pra cobrir o sol, que o sol tá muito quente. Petiu. Agora ele montar ela na moto. Não, tá faltando a roda da moto. Traseira. Ah, é, amém. E ela? Agora. E agora? Um sanduíche dentro da bolsa. Só fez um sanduíche que apareceu várias comidas. Próximo. Ele tá querendo... É o guarda-chuva. Só tá muito quente. Guarda-sol. Mas é, porque não foi bem feito. Oxi, eu fiz a mesma coisa. Ô pai, o guarda-sol tá errado. Tá mais pra ela do que pra ele. Sorvete. Sorvete, faz a bolinha. Coloque. Faz. A bolinha. Uma bolinha no sorvete.
Misericórdia, que bonito. Deixa eu fazer outra aqui, deixa eu ver, viu? Não. Agora, um copo, pra tomar uma Coca-Cola. Não, tem que fazer uma Coca pra ela, eu acho. É um copo. Tem certeza? Então tá. Eu acho que é o canudo. Eu já sabia. Sabia nada. Quem voltou pro guarda-chuva? Ah. Que isso, né? Ah, borboleta. Churrasco. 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 Faz as comidinhas assim aí. Peraí. O fogo. Era o fogo. Papai, você acha que esse jogo tá fácil? 2 espetinhos. O quadro, show. Que arte mais feia. Vai pra essa arte. Pessoal, essa arte tá muito engraçada. A mochila da coitada. E o outro? Vai, faz aí. Faz o outro lado aqui do negócio dela passar. Pessoal, se vocês quiserem, a gente pode jogar a parte 2, né? É isso aí. Que a gente não vai poder jogar tudo hoje, né? Porque senão o vídeo vai ficar muito, muito, muito longo. Eita, a asa do avião. Vai lá. É a asa. É a asa. A asa é assim. Vai. Sei que era pra cima. Não sei. Aí é um hotel. Entrar no banco. Entrar, abrir a porta. Uai! Ah, era o hotel. Nossa, o chapéu dela. Deixa eu ver se você faz o chapéu. Deixa. Só tá muito quente. Guarda-chuva, faz o guarda-chuva. Guarda-chuva. Tá chovendo, eles estão se molhando. Eles não querem se molhar. É, ele precisa tá de uma sombra. Guarda-chuva. É. Tá faltando fogo na estátua. Não sei. O fogo. É a fotinha aqui, ó. É. O fogo aqui. Pai, ajuda aqui. Ué, não entendi nada. Nada a ver. Era o coisa, pai. Nada a ver. Ponto de ônibus. Bem. Agora tem que levantar. Aqui é um barco. É um barco. Movido a vela que chama. Tem que levantar isso aqui que é pro vento fazer com que o barco ande. Agora. Era o negócio da estátua. Uma pá. A pá pra apanhar o lixo. É a pá. Outra vassoura. Era outra vassoura pra poder ajudar. Agora. A cadeira, a cadeira. Aí é uma cadeira. Aí é um centro. Não tem mais. É um centro, deixa eu desenhar. Pera aí. Tá pedindo agora. Um banquinho. Tá precisando. Agora. Pessoal, aqui tem. Como é que se chama? Aspirador. Aspirador de pó. Aí não tem um negócio cabo assim pra fazer freio pra soprar. Aí a gente tá tentando fazer, mas não conseguiu, papai conseguiu. Aqui é o quê? Um vaso. Esse quer cagar. Não, e o vaso, pai, tá faltando a tampa. O vaso tá quebrado. Ah, é um vaso. O vaso tá quebrado e o papai fez. E conseguiu montar o vaso. Novamente. O que é agora? Eu não sei. Ah, tá. A tomada. Cadê a tomada do coisa? Não, a tomada é ligada aqui. Onde? Aqui atrás.
mesmo. Esse daqui é diferente. Pessoal, se vocês quiserem a parte 2, a parte 2 é de um que tem a borracha pra apagar. Eu já vi. Vamos. A tomada novamente. Oxi. A tomada no pneu. Era aqui atrás da roda. Tá faltando o outro lado do preto. O espelho tá a metade, tem uma aranha. Aí eu fiz a metade e daí a aranha morreu. Agora eu morri. Tô brincando. Agora o relógio é outro ponteiro. Não. Ah, tá. 5 pra 1. Aí é o quê? Aí é o quê? É um... A hélice do ventilador. A hélice do ventilador, não tem que fazer isso não. A outra cortina. Só tem uma janela, só tem a metade de uma cortina. Então, vamos ver se eu sei fazer a cortina, né? Ih! Olha, tem um detalhe assim pra deixar amarradinho. Uhum. Pessoal, a minha cor preferida é rosa, roxo e azul. A perna da cadeira? É uma mesa, né? É, eu acho. Assim, peraí, eu acho que é. Deixa eu fazer. Vai. A perna da cadeira, da mesa. Oh, meu Deus. Aí vem pra cá. Vem pra cá. Se soltar coisa. Vem pra cá. Tá pedindo, pai, olha. Não tá pedindo. Tá, porque eu tava... Ah, faça. É difícil. Eu essa. Sei, né? Essa é difícil. Já sei. Sei lá. A luz, vai perto da luz. Não. Pera aí. Tá difícil essa, tá, hein? Tá complicado. Aqui tem uma mesa. Só tem uma perna aqui com X assim, a gente não tá conseguindo fazer. Faça aqui. A perna. Produção, por favor, nos ajude, produção. É pra fazer o quê? A perna. A outra mesa. Perna da cadeira tem que ser igual, produção. Vai lá, pessoal. Pessoal, a mamãe não tá aparecendo, mas ela tá nos ajudando. Tem certeza que a mesa, a perna? Não, parece que sim. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e beijos. Tchau! Ela enganchou o vídeo, não conseguiu sair desta fase. Eu também, eu não, né? Tchau, produção. Tchau, pessoal. Tchau.